Sim, consegues vê-lo? Carrega. Segue o cadáver, segue o cadáver. We are in recovery mode. Trabalhinho? É. Achado hoje trabalhou bem, pois é. Saudade da chouriça. What a good girl she is. Good girl! Come on, fetch, fetch! Good girl! That's my girl! Come on! Good girl! What a good girl! What a good girl! Sit, sit! Good girl! Good. Passa para o automóvel. Já dá para hoje. Já dá para hoje. Então. Já deve ter muitas batatas. Não. Então deu bem, hoje para cá. Então deu bem.